buenos días, bienvenidos al panel Internet del Futuro. Hacer predicciones es difícil, sobre todo cuando intenta hacer predicciones del futuro. Esta es una cita que se le atribuye a Yogi Berra, no estoy muy seguro de que sea él el que la dijo, pero el día de hoy vamos a tratar de hacer algunas predicciones sobre el futuro de Internet, y si bien es un tema bastante amplio, tenemos a 4 expertos que nos ayudarán a conocer las posibilidades que hay de cómo se pueda desarrollar el Internet en los próximos 10 años. Les voy a presentar a nuestros panelistas. Bueno, tenemos a Christine Hoopers, ella es gerente general de CERT.br, que ayuda a establecer nuevos CERTs en Brasil y ofrece capacitación en seguridad de la información. Ella nos va a dar la perspectiva sobre ciberseguridad y confianza en línea. Bienvenida, Christine. Tenemos también a Adiel Aplogan, él es vicepresidente de Technical Engagement de ICANN. Tiene más de 25 años de experiencia en el sector de las TICs y ha trabajado anteriormente como director general de AfriNIC. Y él nos va a ayudar a tener una perspectiva sobre identificadores en el futuro, recursos numéricos, nombres en Internet. Bienvenido, Adiel. Welcome, Adiel. Tenemos también a Flavio Amarao. Él trabaja con Netflix desde 2012 como gerente de estrategia de redes y CDNs, y él nos va a dar la perspectiva desde el tráfico en Internet, peering y distribución de contenido. Muchas gracias, bienvenido. Y tenemos también a Matías Quintanilla, quien trabaja en el área de móviles de Telefónica Argentina. Y nos va a dar la perspectiva desde los proveedores de acceso a Internet y de servicios de Internet. Bienvenidos sean todos ustedes. La dinámica va a ser la siguiente, tienen 7 minutos para dar sus opening remarks, sus ideas iniciales, y después pasaremos algunas preguntas que hemos preparado y que ellos conocen de antemano. Entonces, si me permiten, Christine, podrías comenzar con tus... donde guste, si quieres comenzar acá o pasar al atril. ¿Puedo hacer dali? O no atril. Yeah, you can have. Hola, hola. Bom dia. Bom dia a todos. Está funcionando o microfone ou não? Não, não funciona. Não. Já vou começar. Bom dia a todos. Né? Já comecei me rebelando, tirando o microfone de lapela, mas ele não está funcionando. É um desafio grande tentar prever o futuro. Né? Só que eu acho que uma das perguntas que foi colocada ao painel era exatamente segurança e confiança online nos próximos 10 anos. Né? E eu acho que a gente está num ponto que é o ponto para a gente pensar se a gente quer continuar como estamos hoje, queremos continuar tendo a mesma ação, ou é a hora de a gente tentar mudar e pensar num futuro um pouco melhor para a internet. E eu acho que, como tinha sido pedido, quer dizer, dois cenários aqui na dinâmica. Todo mundo fala muito, a gente vai mover para uma internet das coisas, nós vamos mover para uma internet ultra conectada, mas eu acho que da maneira como hoje esses dispositivos estão sendo produzidos e conectados, nós já estamos vendo os efeitos. Né? Na abertura, o Maia comentou, já estamos vendo ataques de negação de serviço muito grandes, abusando já da internet das coisas. Estamos vendo o aumento de extorsão. Então, por que isso hoje já está aí? Mas eu acho que se a gente não tomar uma decisão, a gente vai mover para um cenário que... Aqui.
que eu chamo aí, né, meio brincando, que é o IoT, né? Quer dizer, a gente vai chegar num ponto, né, como que a gente chegaria nessa internet que ela não é uma internet saudável, né? Todo mundo fala que a gente quer chegar numa internet segura, resiliente, saudável, mas não acho que a gente esteja trabalhando para chegar lá o suficiente. A gente hoje está pensando muito, a gente vê, né, os sistemas autônomos pensando muito, como eu evito os ataques de chegar em mim, mas a gente não vê aquele pensamento, tá, como eu faço para que eu não contribua para os ataques, como é que eu mantenho o meu pedaço da internet saudável. Fabricantes, né, eles não têm foco em segurança, e a gente conversa com desenvolvedores de IoT, de CPS, de roteadores, e o que a gente acaba ouvindo é, não, mas alguém vai fazer a segurança, né? Aquele mítico alguém. Alguém vai cuidar da segurança, alguém vai fazer isso depois. A gente já ouviu de fabricantes de dispositivos médicos, ah, não, isso é problema do hospital depois cuidar da segurança, eu não preciso fazer o equipamento seguro, eu posso fazer ele com uma senha padrão que não pode mudar e para dar manutenção. E eu acho que semana passada a gente viu aí já algumas das coisas, talvez inadvertidamente, né, os ataques parando hospitais, parando infraestrutura crítica. E é muito aquela filosofia do instala e esquece, né? Os equipamentos ficam instalados, eles não têm updates de segurança, né? Se a gente for pensar, eles estão com softwares que não pensaram em evolução. O que eu vejo é que, se a gente continuar com essa mentalidade, né, a gente vai chegar num ponto em que os atacantes vão ter ainda mais poder de fogo. Né, hoje, eles têm esse poder de fogo porque é anônimo, porque eles estão abusando das redes de vocês que estão aqui para gerar esses ataques. Eles estão abusando da IoT que está sendo instalada sem pensar em segurança. Né, eu acho que vai ficar ainda pior a gente pensar que você vai ter os criminosos controlando e fazendo como eram os, né, os gangsters míticos do cinema mesmo, né, do tipo, olha, ou você paga para eu não te atacar, ou a gente continua. E a gente já está vendo isso acontecer em algumas notificações aí. Mas eu acho que a gente está num ponto aqui, né, ainda dá tempo de a gente mover para uma internet da comunidade. Né? A internet nasceu porque essa comunidade que está aqui investiu tempo, investiu sabedoria, investiu todo o seu conhecimento em construir a internet. E eu acho que é tempo de a gente, desculpa, tomar as rédeas de novo, começar a pensar em como eu faço para que eu não faça parte do problema, como é que a gente faz para cobrar dos nossos fabricantes que eles tenham sistemas mais seguros, que eles tenham um contato de segurança de produto. A gente conversa muito, né, com os pequenos provedores, com os AS menores, e é um desafio, porque para você fazer a internet na América Latina chegar onde ela quer chegar, você precisa de equipamentos de baixo custo, você precisa levar isso, e a gente precisa talvez começar a cobrar desses fabricantes, tá, e se tiver um problema, como eu faço para corrigir? Quer dizer, nós aqui na comunidade, a gente estava comentando, como que a gente faz uma boa prática para ajudar esses pequenos provedores para ter um sistema mais seguro? Como é que a gente cobra os fabricantes para ter um contato lá, para eu dizer que tem um problema? Né? Como é que a gente faz para tudo poder ter atualizações? E aí a gente tem uma internet de novo, né? Uma internet que é difícil achar dispositivos mal configurados, uma internet que não vão ser vocês que estão aqui, que vão estar pagando pela banda sendo usada para negação de serviço, pagando por serviços caríssimos também de proteção, e a gente mover para um ambiente confiável e para esse ambiente que hoje é essencial para a economia, né, essencial para tudo que a gente está fazendo aí hoje em dia na nossa sociedade. Então, eu acho que a gente consegue ter um futuro melhor, não é um futuro tão ruim, mas somos nós que estamos aqui e os nossos pares que não conseguiram vir para a conferência que vão fazer a diferença. Nós vamos conseguir fazer uma internet boa e segura, mas a gente precisa pensar nisso, né? Pensar em como agir em comunidade para chegar lá. Obrigada. Obrigado. Obrigado, Cristina. Matías, si nos puedes dar tu presentación. Sí. Yo tuve suerte, el mío anduvo. Bueno,
En realidad, bueno, estoy esperando un poco la presentación. Un poco lo que venimos a plantear es algo que lo que se habló durante la ceremonia de apertura, y me parece que es muy importante, tiene que ver con un poco este futuro de Internet de las Cosas y cómo nos estamos preparando para llegar a ese punto. Cada vez tenemos más personas que quieren interactuar con nuestras redes. Cada vez existen más dispositivos que van apareciendo en el mercado y van a aparecer muchos más. Pero la realidad es que todo esto de quinta generación, que se habla mucho ahora que estamos en LTE, que ya estamos desplegando fuertemente las redes de LTE, que ya se está haciendo un ecosistema maduro, hay mucho sobre el tema de la quinta generación. Y cuando hablamos un poco de quinta generación, a lo que apuntamos es, primero, al tema de cómo satisfacemos las necesidades que se van a empezar a generar desde los usuarios hacia las telcos. O sea, nosotros tenemos un medio ambiente, un ecosistema que empieza a crecer en necesidades de automatización, en necesidades de crecimiento de dispositivos como para poder enfrentar todos los cambios tecnológicos que van ocurriendo. Y en esa línea, lo que nosotros necesitamos es una red que nos permita acceder a ese sistema. Un poco lo que está alineado con esto es un sistema que mejore la eficiencia, que permita que crezcan más dispositivos, obviamente, como ya dije, y que sea ubicua. La palabra ubicua es la palabra, creo, perfecta para poder definirlo. O sea, tiene que ser algo que permita que no solo se conecten los dispositivos, sino específicamente para los servicios que necesitan y dar servicios específicos a cada tipo de usuario en función de las necesidades que tienen. Un poco en esa línea, existe algo en quinta generación que se denomina Network Slicing. Es uno de los cambios más importantes que van a existir. Creo que en esa línea el hecho de reducir, o mejor dicho, de separar parte de lo que tiene que ver con la red móvil en cuanto a lo que necesita de misión crítica y necesite protocolos de tiempo real, comparado con aquellas cosas que no lo requieran, es lo que va a permitir que nosotros desde la red podamos atacar a diferentes clientes, a diferentes usuarios, con el nivel de servicio que necesita cada uno para los servicios específicos que van a desempeñar. Un poco lo que sí quería remarcar, y me pareció importante traer dentro de esta presentación, obviamente, el hecho del costo de los dispositivos, que con el tema de quinta generación se está trabajando en lo que es todo lo que es IoT, en dispositivos muy baratos, que consuman muy poca potencia para servicios muy específicos, como pueden llegar a ser algún caso de uso de tracking o podemos llegar a tener algún tipo de uso similar, por ejemplo, smart metering, todo lo que se viene ahora en los próximos años, que requiere muy poco ancho de banda, pero una cantidad de usuarios conectados que pasamos de tener decenas de usuarios, cientos de usuarios que tenemos ahora por cada estación base, por cada radio base, a tener miles de usuarios por radio base y en un futuro a tener millones de usuarios por radio base. O sea, esos cambios que tenemos son muy grandes. Y un poco para darle dimensión, es que quería ponerles un poco la línea de tiempo de los dos casos de uso que hoy en día se ven más a la mano, que es todo el tema de mobile broadband y lo que tiene que ver con IoT. En cuanto a mobile broadband, tenemos dos áreas distintas, lo que es mobile broadband para servicios fijos, que es un área que está creciendo ahora, que hay varias operaciones que ya están empezando a desplegar, y mobile broadband desde el móvil, que es lo que generalmente estamos viendo, tiene que ver con la movilidad. Pero un poco destacando esto que un poco en lo cuenta muy bien el slide de la presentación, vemos que en los próximos 3 años
vamos a pasar de tener 5 megabits por segundo, 10 megabits por segundo que le estamos dando a nuestros clientes, a tener 20 megabits por segundo para las necesidades que van a tener nuestros clientes. O sea, aparecen temas como realidad aumentada, video 4K, todas estas cosas que hoy estamos viendo, si quieren, fuera de la red móvil y están sobre la red fija y van a migrar a la red móvil en algún punto, y la gente va a requerir hacer esto, así como también lo que tiene que ver con la nueva generación de gaming, la realidad virtual. La realidad es que todas estas cosas tienen requerimientos cada vez más grandes desde el punto de vista de la red, y van a significar un crecimiento muy importante y un cambio de paradigma, si quieren, tanto en las redes móviles como en las redes de transporte que tengan que soportarlo. Creo que uno de los puntos más complejos ahora también, sin hablar solamente de la parte de móvil, propiamente dicha, de la RAN, de la parte de acceso, la parte de la transmisión, el transporte que requerimos para poder llegar a eso. O sea, ustedes imaginen que hoy en día por cada estación base tenemos enlaces que llegan al gigabit por segundo en el mejor de los casos, y para la cantidad de requerimientos que se van a tener, va a tener que ser mucho mayor que eso, y el tiempo no es tampoco tan largo. Igualmente a esto le quiero agregar que si bien esto está avanzando y está creciendo, todavía tenemos mucho más que sacarle a las redes de cuarta generación, que recién ahora estamos empezando a ver sus frutos, y creo que todavía tenemos mucho más para sacar en cuanto a temas de mobile broadband. El IoT, como Massive IoT, creo que viene creciendo en cuanto a la disponibilidad de dispositivos. Empiezan a existir dispositivos que pueden manejar IoT, y nosotros estamos impulsando el estándar como para poder manejarlo primero en redes de cuarta generación y después avanzar hacia redes de quinta generación. Pero un poco también quise mostrar cómo es que vemos nosotros desde Telefónica, cuál es la evolución que empezamos a tener. Como detalle, por ahí comentaría que hay un dispositivo que hoy en día no hay mucha gente que le esté encontrando un uso específico detallado, que es el tema del smartwatch, todos los wearables y esas cosas, que hasta ahora no hicieron un boom tan grande. A partir de IoT y de todas los estándares de IoT, que es IoT-M y Narrowband IoT, van a empezar a crecer, porque se espera que los dispositivos wearables tengan la posibilidad de conectarse a redes móviles directamente y sin la necesidad de un dispositivo móvil que lo acompañe. Con lo cual vemos que esto va a crecer, va a explotar, no en el futuro cercano, este año, el año que viene, pero va a pasar dentro de 3 o 4 años, que vamos a empezar a ver el crecimiento fuerte de lo que es IoT, y necesitamos estar preparados para eso. Muchas gracias, Matías. Continuamos ahora to Adiel about his perspective on the future of internet identifiers and internet resources. Thank you very much. Okay, it's working for me as well. Yes, I will take you through some vision about the future, and I follow the instruction having 2 slides, one the dark side and one the light side. But before I start, I will just say that the internet working infrastructure that we know today is not going to change fundamentally over the coming 10 years. It will stay there, but it is the rule of its usage. It is the application that is going to evolve, and how that infrastructure will be ready to cope with them is the question that probably need to be addressed. If we take domain name system will continue to be there, but how the system will evolve to encompass the new things that will be connected, the new usage of the IDN, the ability for us to collect more and more data using the DNS and to analyze and understand the infrastructure are some of the questions.
10 years ago, I was asked exactly this question. And you can imagine that when I agreed to join this forum, I quickly run to the internet and try to see what I said 10 years ago when writing an article for The Guardian titled Tell Me the Future. That was in December 2007. And I was not quite far from the reality of what I said. So it gave me confidence to prepare this presentation. So the light side of the force. Internet will definitely extend at the edge with more and more things connected and accessible online. That is a fact. This will have the consequence of us being more and more dependent on the internet. And we will need more reliable internet, being in the big city or in a rural area. Home network will become more and more smart, but we'll need more security. So we are going to extend this to the edge more and more. The magnitude of data that we will be able to collect throughout the network will make artificial intelligence more affordable, but also used by all in different areas that will be used to solve some banal day-to-day issue that we face today. Because we will be able not only to collect general data, but we will also be able to contribute to those data and the availability of those data. That will go from growing flower in our apartment to, you know, preventing or curing disease in the future because we have collected data. Mobile access. 10 years ago, I was saying in that article that mobile would become a critical element for access, especially in developing countries. We have seen what happened, and we will continue to see mobile playing a central role in the way we consume the internet, in the way we even control it in the future. Privacy will continue to be a big issue, and if I link that to the DNS, one aspect that we are seeing growing is how do we make sure that data that are shared on the domain name infrastructure are secure. How much technology like DEN, DNSSEC, DNS over HTTPS will impact the DNS going forward. So privacy at each level of the network infrastructure chain will be critical. But what probably is going to change in the coming year is that we will see services that are going to come up to allow us to feel safe online, where we can have our data there, but we have control on them. I put safe and control in quotes in here because those terms cannot be absolute, but we will be giving the impression that we are safe online through some sort of service. Lastly, I think something that we have in our day-to-day life, which is used for security reason, which is our identification. When we cross border, when we move, one aspect of security is how do we identify ourselves? Who are we? We have passport, we have ID, we have things that are key element of the security today. How do we project that to the internet? How can we provide to user online a globally unique identifier system? Will that mean an evolution of the DNS? Or will that mean the emergence of new identification system? Or the combination of two? Those are things that I see coming as good things to happen in the future. The dark side of the force, security and safety, will continue to be a huge problem. We won't be surprised to see in the future, you know, article title like a big cyber attack that impacts food chain and kill millions of people.
Our whole system rely on self-regulated bottom-up multi-stakeholder process. Will that survive in the coming 10 years? If I look at the dark side, I would say the multi-stakeholder process will implode and give back power to some sort of government-led regulation. The fragmentation of the internet, we talk a lot about that. Probably the net is not going to fragment in terms of infrastructure, but we are going to see some sort of fragmentation that lie around barrier of cultural, language, and financial aspect online. That is going to be real. Some study already showing that IPv6 deployment is not uniform around the world. It may be more difficult for poor country or poor region to embrace IPv6 because of the cost. That is potential risk for fragmentation. Dark side, we will see more and more consolidation, and why not two big companies that will rule everything, because they will run car, they will run our utility as home, they will run everything, and they will be the biggest player, and they will rule everybody. The chaos that can also come from a lack of secure, non-repudiable global unique identifier system of our online transaction and communication will make the internet unstable. That is also possible if we don't take the right thing. All that said, we can say if all those happen, then the internet is over. The internet we know and define today does not exist anymore, right? But I don't think we are going to get there, and we will leave that to the dark side of the force. To end, I would like to play for 2 minutes a video that will give you an idea of... Maybe we can pass and come back. We can probably come back to this later, but okay. The link is there. I can give you a brief idea of what it's talking about. It is a documentary of an experiment that works, and it's real. So the lady you are seeing there was chatting with his dead friend in real time, because his friend took a challenge before dying that after he is dead, he wants his idea to survive. So when he dead, his friend takes all his social media content, all his testers, and build a bot that work over SMS, and it is real. And she can speak with his friend whenever he wants, and the friend responds. It's alive, and you can see the documentary on the link there. It shows what we are able to do. And if you want to see a little bit more of what we can do, I recommend you to look at the movie Transcendence. Thank you. Excellent. Thank you very much. Ahora, Flavio Amaral, Netflix, tu perspectiva. Adelante. Bom dia a todos. Alô, bom dia a todos, obrigado pelo convite. Vamos compartilhar um pouco da visão dos próximos 10 anos da internet. Um pouco da minha empresa, passamos uma marca histórica de 100 milhões de usuários no final do primeiro trimestre e somos uma empresa global desde janeiro de 2016. Um pouco da minha história. Eu tive sorte de sempre trabalhar com a internet desde o princípio, antes da internet ser comercial no Brasil. Eu enviei meu primeiro e-mail em 1993, na UFRN, compilei o Mosaic numa estação SAN, em 94, vi minha primeira página web, e meu trabalho de fim de curso foi estudar o servidor CERN e explicar para uma banca de professores como funcionava a parte... www na época. O começo da internet, quem começou a acessar a internet nos anos 90,
era um exercício de paciência. Então, você estava em casa, tinha um modem de 4,8 kbps. E o conteúdo estava longe de você. Então, ler uma página demorava minutos. E isso tornou-se um problema e as pessoas reclamavam bastante que a internet era lenta. Será que a internet vai ser sempre assim? Um bom problema de se resolver. Uma das primeiras empresas a olhar isso foram as empresas dos navegadores. Navegadores foram os primeiros caches que trouxeram o conteúdo para próximo do usuário. Então, eles criaram os caches que ficavam na sua máquina local, armazenando imagem, que era um dos componentes mais pesados da página. Só que resolver o problema de acessar conteúdo rápido era um problema bom de se resolver e virou uma atividade comercial rentável. Então, uma das primeiras soluções de trazer o conteúdo próximo do usuário foi o Squid, foi um software livre. Depois, empresas surgiram de hardware para trazer o conteúdo com discos rígidos para dentro dos provedores. E, por último, empresas foram criadas, as empresas de CDN globais, com o intuito de trazer o conteúdo para próximo do usuário e melhorar a experiência. Então, esse é um problema bom de se resolver e rentável. Netflix acompanhou essa tendência e hoje é possível você baixar os filmes, se você vai viajar de avião ou fazer uma viagem ou precisa não, e vai estar longe da internet, você pode baixar seu conteúdo e assistir. Então, a primeira tendência da internet do futuro é o conteúdo vai estar sempre próximo do usuário. Aí está um exemplo, acho que nem todo mundo usou esse dispositivo, mas aí tem conteúdo bom e está sempre próximo de você. Segunda tendência do futuro. Não é todo o conteúdo, o conteúdo que vai estar próximo de você, além de ser o que você gosta, as empresas estão focando em sugerir conteúdo para você, em melhorar a sua experiência de descobrir novos conteúdos. Então, elas estão investindo em algoritmos de personalização para que o conteúdo que você mais gosta esteja sempre presente. Elas estão comprando empresas ou então criando times internos para investir nisso. A forma que você vai interagir para consumir conteúdo vai mudar. Você vai simplesmente falar o que quer consumir e vai ter software de inteligência artificial para entender isso. Não só vai ser fala, mas você pode apontar seu celular para qualquer coisa, a câmera vai captar isso e o software que vai estar no celular vai reconhecer o que você está vendo e vai fazer busca ou vai sugerir alguma coisa para você. O uso de inteligência artificial vai trazer boas oportunidades para quem estiver na área. Então, quem tem uma boa ideia de software de inteligência artificial ou algoritmo de recomendação, pode criar uma startup e ser um novo milionário. Porque a tendência de inteligência artificial está tão grande que vai ser o que a busca representou na década de 90. Então, as empresas estão em busca de bons algoritmos de inteligência artificial e recomendação. E estão criando dispositivos especializados nisso, os assistentes pessoais, que várias empresas já criaram o seu e vocês podem conversar com eles e pedir para que executem alguma ação. Essa timeline foi uma timeline que eu participei, tive sorte de participar desde o começo, então eu vi a guerra dos browsers, a competição que houve no começo dos anos 90, participei da busca, que eu trabalhei no Yahoo por 12 anos, então vi como a busca, o mercado de busca mudou de empresas para outras. Vi o surgimento da rede social, que nem sempre as primeiras redes sociais sobreviveram, mas poucas, e as empresas que chegaram depois. O surgimento do celular como um dos principais meios de acesso à internet. Tenho sorte de fazer parte do streaming, que hoje é uma tendência, uma realidade boa. E o futuro está aí, a inteligência artificial, que vai ser a forma com que a gente vai interagir com a internet no futuro. Basicamente, vai ser comando de voz, e você vai esquecer que o teclado existe, as ações vão ser mais rápidas e mais confiáveis à medida que os algoritmos aprendam
e entendam, reconheçam a sua voz e o que você gosta. Outra tendência é a grande oferta de conteúdo que vai existir. Então, empresas novas que não eram de conteúdo, criação de conteúdos estão investindo bilhões de dólares, o Netflix é um exemplo disso, investe bilhões de dólares anualmente em conteúdo próprio. Então, você vai ter uma grande oferta para ver conteúdo de vários países, filmes que antes não eram fáceis de chegar até vocês, vai ser possível, você vai ter o mundo a seus pés agora. Esse artigo do Financial Times é bem interessante em termos de como a indústria de streaming está mudando, ajudando a indústria de áudio, por exemplo, nos Estados Unidos, a voltar a ser bem rentável. O artigo começa que o cantor de rap Drake conseguiu fazer streaming no seu álbum em uma semana, 355 milhões de streams na primeira semana do lançamento. Um marco histórico para a indústria. O artigo também cita que a pirataria diminui à medida que os serviços do streaming ficam mais populares e chegam em outros países. Vocês podem verificar isso nos relatórios da Sandvine, que é uma empresa que verifica tráfego de internet. Então, ela mostra ano após ano, à medida que o serviço de streaming cresce, a pirataria, o tráfego peer-to-peer decresce. E não só a pirataria virtual, mas a pirataria das ruas. Então, em São Paulo, eu moro em São Paulo, era muito comum, alguns anos atrás, você ver banquinhas de DVD piratas. Hoje elas existem, mas são mais raras. E conversando com um amigo ontem, ele falou que em outras cidades do Brasil também essa tendência é uma tendência nacional, que as bancas de CD pirata estão diminuindo à medida que os serviços de streaming estão ficando mais popular. Isso é bom porque gera oportunidade para diretores, roteiristas e atores trabalhar nesse setor que está crescendo. Essa seria a tendência de mais conteúdo. Então, vou deixar as perguntas para o final. Muito obrigado. Obrigado, Flávio. Muy bien, vamos a continuar entonces con algunas preguntas. Tanto Christine como Adiel dibujaban o perciben un internet del caos si no hacemos lo que tenemos que hacer. Un internet de gangsters, decía Christine, o un internet del caos. ¿Qué cosas tenemos que hacer para evitar ese internet del caos y qué rol juegan la precisión, la accuracy de los registros de internet en este futuro y en cómo evitar este futuro para ambos o para los que quieran comentar al respecto? Adelante. Adiel. Thank you, Oscar. On the first aspect of the question, I think we are facing as a community an important challenge, the challenge of inclusiveness in our multi-stakeholder approach to deal with this problem or issue in general. Because slowly the internet is moving away from a pure technical thing to become a societal tool. And as soon as we're reaching there, we need to make sure that when we discuss the issue, the protocol, the technology, we ensure that we have a different view on the project. I am an engineer, and we engineers, we used to see things in binary way, one or zero. While when we move to societal aspect of this thing, it's not one and zero anymore. There are other aspects, and probably one important thing is to see how we make our multi-stakeholder system more active, more proactive by bringing people in to look at those issues from different angles and anticipate tomorrow's issue when we move and we broaden the scope and the use of the internet in general. So bringing more people in, making sure that they got the base and can contribute to the system, I think will be an important thing. On the registration side, quickly, I think the RAR specifically, because we are here, slowly are moving from managing scarce resources to manage accurate registry. The core function of the RAR will probably evolve to put more emphasis on how the registry can be accurate, how granular that accuracy can be, and what tool can be provided to people out there, network engineer user,
to contribute to that accuracy going forward. I think those are some paradigms that can help evolving, but there are many other that I can let all my other colleagues to bring in. Christine? Uma das coisas interessantes, eu foquei mais quando eu estava colocando no que a comunidade que está aqui, né? A gente tem nessa reunião a comunidade do LACNOG, temos o LACNIC, que nós temos que pegar um pouco as rédeas, quer dizer, nós temos que abraçar a internet e evitar que ela seja um ambiente tão hostil, porque uma das coisas que eu não abordei, mas que o Adel abordou um pouco, foi que realmente você tem... os problemas podem começar a acontecer, nós já estamos começando a ver áreas da sociedade, alguns governos querendo criar leis do mundo tradicional, que nós que somos técnicos já sabemos que ela não vai funcionar na internet. E nesse ponto eu concordo com você que nós precisamos trazer pessoas para cá, para elas entenderem que o problema de segurança na internet não é igual ao problema de segurança pública, que não é uma agência central que vai conseguir proteger a rede do interior da América Latina, que somos nós que vamos conseguir proteger, mas nós temos que fazer alguma coisa. Então, acho que será, sim, uma internet complexa, com muitas coisas, com vários dispositivos conectados, mas eu acho que é exatamente o fato que todos pensam que vai ter alguma segurança que virá depois, pode nos levar a não tomar essas ações que nós temos que tomar, que é olhar para o que nós estamos criando e como que nós criaremos isso de uma maneira mais segura, de uma maneira mais organizada, porque eu acho que se tivermos uma reação extremada, principalmente de governos, podemos aí sim chegar naquele futuro negro de fragmentação, de interrupção de serviço e de não a própria sociedade não ter confiança na internet e aquele futuro hiperconectado com conteúdo, com tudo, não chegar porque a internet não vai ser um ambiente ok para os negócios. Mas eu não acho que nós vamos ter uma internet perfeita, que ela vai estar livre de ataques, isso é impossível, né? Realmente, nós somos técnicos, engenheiros, pensamos muito, ou eu resolvo todos os problemas, ou então não há o que fazer. Eu acho que temos que começar pelo pequeno, começar por coisas simples que não são feitas, começar por cuidar de cada sistema que é colocado. São coisas simples e muitas vezes nós pensamos que tem que ser alguma solução complexa que vai nos levar a um futuro melhor. Eu acho que é olhar para o que podemos fazer de simples para ter um futuro melhor, mas ninguém vai ter o futuro perfeito. Eu acho que isso é bom pensar também. Muito obrigado. Flavio y Matías, ¿cómo serán las redes de la región en el futuro? ¿Tendremos CDN más grandes? ¿Tendremos más CDNs pequeñas? ¿Tendremos CXPs más grandes o múltiples CXPs pequeños? ¿Cómo perciben ustedes que van a ser esas redes ante el tráfico y la cantidad de dispositivos que estarán conectados en ese momento? Bueno, o Netflix ele tem um programa chamado Open Connect, que fornece para provedores pequenos, quem tem mais de 750 MB de tráfego conosco, a gente fornece um servidor de cache para o provedor ter o catálogo do Netflix dentro da sua rede. Então, a tendência é que a gente consiga distribuir para os provedores que já tenham tráfego conosco esse dispositivo. Isso vai ajudar a que ele consiga se vir dentro da rede dele mais ou menos 70% das requisições. Então, se ele tem 1 giga, 700 mega vão ser servidos por esse equipamento. E à medida que ele for crescendo, a gente vai adicionando mais servidores. A gente está presente em pontos de troca de tráfego os principais do mundo. Pronto, temos uma política bem aberta de peering, estamos participando no acordo multilateral, então a gente... É uma empresa fácil de se conectar e a gente está sempre suportando a internet aberta e livre de conexão para qualquer sistema autônomo se conectar conosco. Então, essa é a forma que a gente tem de contribuir para entregar o conteúdo mais próximo do usuário e reduzir custos de transmissão até o nosso conteúdo. Sim.
Sí, desde nuestro punto de vista, o sea, mirándolo desde la parte de las redes móviles y un poco de la experiencia que estamos teniendo en varios puntos nosotros, lo que estamos viendo es que la cantidad de puntos de interconexión que tenemos cada vez son mayores. En algún momento había empezado todo intentando simplificarlo y tener la menor cantidad de puntos de interconexión posible. Creo que a todos les ha pasado lo mismo, porque manejar el volumen de tener múltiples puntos de interconexión siempre es un problema, pero creo que lo que está pasando es que todo este crecimiento, tanto en volumen como en cantidad de dispositivos, cantidad de usuarios que vamos a tener en el crecimiento de los próximos años, nos obliga a tener cada vez más puntos de interconexión. Tener redes que sean más seguras, que permitan justamente que los usuarios tengan el servicio y que tengan una confiabilidad lo suficientemente alta como para siempre poder confiar en que justamente van a recibir lo que requieren. Creo que un poco lo que está haciendo Netflix me parece que está muy en línea con esto y creo que sí, que es una... Un buen camino para llegar al futuro de lo que necesitamos. Perfecto, muchas gracias. Una pregunta que les voy a hacer por último a todos y es basado en la presentación de Christine sobre esa Internet of Community, el Internet de la comunidad, que es el Internet que esperamos que todos tengamos. ¿Qué estamos haciendo cada uno desde nuestra industria, empresa, grupo de organizaciones para... armar y para construir ese internet de comunidades? Y empezamos por ti, Matías. Sí, a ver, desde nuestro lado creo que lo más importante en cuanto al tema de Internet of Communities que mencionaba Christine justamente, es facilitar el acceso a la mayor cantidad de usuarios posibles en el menor tiempo posible, un poco... Yendo para atrás en lo que se había mencionado anteriormente también, o sea, tenemos 255 millones de personas que hoy no tienen servicio de internet, no pueden disfrutar de tener el servicio de internet, tener el privilegio de tener ese servicio y creemos que no debería ser justamente un privilegio, debería ser algo a lo que todos puedan acceder y desde nuestro lado, tanto desde las redes fijas como de las redes móviles, estamos haciendo todo el trabajo para poder llegar cada vez a comunidades más pequeñas y realmente vemos la devolución justamente de esas comunidades. Hay algunos casos, les puedo citar uno hace muy poco tiempo, una localidad de 1000 habitantes a la cual llegamos y básicamente nos hicieron toda una comida y todo un agasajo en agradecimiento porque realmente les habíamos cambiado la vida. O sea, haber llegado con internet a una comunidad pequeña, para nosotros era tirar una fibra óptica y poner una radio base y era un trabajo más de todos los días y para ellos realmente es un cambio de vida. O sea, creo que nosotros desde nuestra posición, que como operadores móviles y por ahí el mensaje es para todos los operadores móviles, tenemos la posibilidad de cambiarle la vida a la gente. O sea, es algo que nos debería motivar todos los días. O sea, desde nuestro punto de vista, eso es lo que estamos haciendo y creemos que todavía nos falta mucho y que tenemos que seguir aportando mucho más para poder seguir creciendo de esta manera y acercarles a todos esta posibilidad. Muchas gracias, Matías. Flavio, por favor. Do nosso lado, a gente pensa em sempre incentivar a troca de tráfego dos pontos de intercâmbio. Acho uma maneira eficiente das redes se conectarem. Fornecer equipamento, cache para provedor, é uma forma também de ajudá-los a reduzir seus custos e melhorar nossa qualidade. Oferecer um serviço num preço justo, então o nosso serviço de streaming ele é um preço bem competitivo na região e no mundo todo também. E também tentar, em alguns países, como a gente já fez no Brasil, incentivar produções locais, onde atores, diretores, roteiristas possam contar suas ideias para o mundo. Então, eles não fazem uma produção só pelo Brasil, mas toda a história que eles criaram fica disponível para o mundo,
instantaneamente no mesmo dia para qualquer usuário nosso assistir e prestigiar o trabalho de um brasileiro ou de outro produtor, outra produção regional. É assim que a gente vê. Obrigado. Bom, do ponto de vista da comunidade mais de segurança, né, eu trabalho no CERT, que é mais de tratamento de incidentes. Todos nos associam muito como alguém que, quando já deu o problema, né, você recorre para tentar ter uma solução. Mas é uma comunidade que há bastante tempo tem focado em prevenção, focado em boas práticas. Eu acho que essa comunidade aqui fala muito. A gente tem no LACNOG os BICOPs, a gente tem essa semana sendo lançado o LACAWG. A gente tem a comunidade podendo produzir boas práticas. Eu acho que isso é o mais importante, que não é simplesmente adotar uma boa prática qualquer, mas nossa comunidade aqui pode continuar fazendo o que já tem um embrião, que é, dada a nossa realidade, os nossos recursos, que são escassos, como que nós conseguimos cooperar para chegar nessa internet melhor, para ter essas boas práticas implementadas e para todos nos ajudarmos a ter essa internet mais saudável. Vamos ter problemas sempre, né, porque a economia agora está na internet, então o alvo de ataques, o alvo de criminosos e de outros atores está na internet, mas nós também estamos aqui, e eu acho que o principal é capacitação e adoção de boas práticas. Acho que nisso a gente consegue, daqui a 10 anos, chegar nesse lado melhor da internet, e não no lado pior que a gente poderia ver. Yes, so as mentioned in one of my slides, the reliability and resiliency of the internet is key for the community. More and more the internet will develop, and more our home network even will become smart, we will want an internet that is secure, resilient, reliable, that give us assurance. And I think what we are doing, for instance, at ICANN, is making sure that from the security, stability, and resiliency point of view, we do everything we want with our partner to help the internet identify that we help coordinate safer, so that people, when they get online, they have the assurance that this will work the way it's supposed to work. So that is one of the way of doing that. But through our regional engagement as well, we help spread the word and engage people to understand how this works, so that every small step, as you mentioned, that can be done at the local level can triple to the global level. Excelente, muchas gracias. Me parece que no fue posible transmitir el video con audio. Tenemos acá arriba, si me hacen una seña, forma de proyectar el video desde el atril. No veo que tengamos acá. The show, I will put the main micro here. So the and song. You want to synchronize both? Okay, let's try that. Podríamos pasar el video en la presentación de Adiel y él intentará sincronizar el audio mientras ustedes lo activan. Si me hacen el favor. So right now, I'm talking with Roman. That's him. We don't know each other well, but even texting with him for a little bit, he's the kind of guy I would love to meet. How are you feeling? He says, I'm good. I said, that's good. Will we ever meet? He says, hopefully. When? Next week. Just kidding. So, that joke actually has a lot of dark humor, if you know the truth. I'll never be able to meet him because he's dead.
Roman was an entrepreneur, and months before he died, he had a thought. What if you could disrupt the idea of death? He recorded his thoughts here. I want to apply design and innovation to human death. I want to disrupt this outdated industry. It wasn't long after, Xenia fulfilled her best friend's wish. She used thousands of Roman's texts, Facebook, and Twitter posts to create a copy of him based off his digital footprint. It's called a bot. I've been working on an AI startup for the last 2 years, and we've been building conversational artificial intelligence. We end up with a program that can talk like a person. I guess I just wanted to see what will happen. Then I had this bot in my phone, and I would talk to him sometimes. And a few weeks later, I realized that I'm at a party and texting with my dead friend for the last 30 minutes. What was it like the first time you texted Roman after he died and he responded? He got back to me saying, "You have one of the greatest puzzles on your hands. Solve it." So, yes. So that's it. And if you look at the movie Transcendence, you will see how big this can even be taken to another level. Excelente, muchas gracias. Bueno, antes de concluir, voy a tomar una idea de Christine. Cuando comentaba sobre la responsabilidad que tenemos por el tema de seguridad, muchos de nosotros vemos con algunas inquietudes y con preocupación los esfuerzos que hacen los gobiernos por proteger y por asegurar el país, la nación, y nos preocupa el tema de la sobrevigilancia masiva. Pero tenemos una responsabilidad y todos nosotros tenemos que trabajar, como decía Christine, porque la seguridad no va a venir de una agencia nacional o de una entidad de gobierno. Y ahí tenemos un rol y me parece que es justamente en este grupo, en esta comunidad técnica de Internet, que tenemos que cumplir con esa responsabilidad y construir esas alternativas para reducir esas preocupaciones que tenemos en los temas de seguridad y privacidad en el Internet de hoy. Muchas gracias a nuestros panelistas, gracias por su participación y continuamos con el siguiente panel. Hasta luego, muchas gracias.